Deixa eu meter a mão. Aí. Tirar esse. Esses caras. Vou lá ver como é que tá a água lá. Vamos. Março seca o tal do Cantareira lá de vez? Meu Deus! Tão lascado. E o Paraíba do Sul lá, no Rio de Janeiro também, tá com 0,8% de capacidade. Meu Deus. Mas também, cara, não chove? E aqui, né, que tá mais úmido aqui. Ó, aqui, ó, tá se correndo aqui, ó. É muito fraca, mas tá... É fraquinha, acho que por causa da estiagem, né? Pode ser. Aqui também. É, estiagem, talvez aqui, como tava limpo, né? Depois eu acho que se reflorestar... Ela vai ajudar. Capaz que ele recupere. Ajuda a infiltrar, né? Que a água tá batendo aqui, tá escorrendo, né? É. Pois é, agora, mano. Já fiz um dia só. Seleciona só um pouquinho. Tem que ficar mais quieto, tá funcionando. Tá explorado, joga logo. Vai ter que dar. Nessa massa aqui nós conseguimos fazer o barragem. Nós lá em casa não sabemos se ligar o trator, se está ligado. Bate. Ah, essa é boa, né? Parece que refresca, né? Vai, ó, pega mesmo. Você quer forçar? Aqui, ó. Aquilo lá. Puta, lá vai ter mais massa, né? Lá eu pensei em jogar água, Vai, Lavita.
Mais uma aí, Tião. Achando. Vai que não é dessa, né? Porque não tinha o que tá quando eu tava trabalhando. Não, você sai agora, cara. Pô, você disse que tem uma ali embaixo, ali. Eu não entendi. Olha, ó, perto dele. Dinheiro ali pra baixo. Você... Vai fazer uma massinha pra mim, viu?